E essa noite, princesa, foi tão esperada, tão aguardada. Da mesma maneira como ela ficava ansiosa, aguardando, esperando pela sua chegada no mundo. E hoje ela olha para a pista e diz: como minha filha cresceu. Não tenho nem palavras para agradecer o esforço que fizeram para a realização dessa festa. Exatamente do jeito que sempre sonhei. Obrigada por tudo. E lembre-se, amo vocês de paixão, de coração. Uma mensagem da filha Poliana. Poliana, o presente do seu pai é o que você sonhava sempre. Você já sabe. Obrigada, pai, te amo. Me dá.